Olá, rapaziada, Geração Gamer na parada, chegando com mais um episódio do Goleiraço Z. Quem assistiu o último tá ligado que pelo título a gente já informava, ele tinha se demitido do Pau Futebol Clube. Na verdade, a gente não renovou e o contrato tá expirando. O AZ vai hoje estrear por outro clube. Mas qual será esse time? Já comenta aí embaixo se eu não deixei ele na thumb. Primeiro dia da janela tá ativado, a gente tem mais de um mês, cara. São dois meses ali, ó, pra esperar, aguardar chegar uma proposta. E só temos um jogo nesses dois meses, que é contra o New York. E temos duas coisas importantíssimas pra mostrar. A primeira, o AZ acaba de adquirir o chute de longe. E a segunda, sim, ele foi convocado pra seleção brasileira. O Brasil já demonstrou, então, a vontade pelo AZ. A seleção francesa ainda não chamou o nosso cara. E será que ele vai estrear pro Brasil? Lembrando, se ele jogar uma partida, nem que seja um segundo, ele já é automaticamente daquele time. No caso, a gente não poderá mais ser uma tentativa, né, de ser goleiro da seleção francesa. Será que o AZ vai jogar no Brasil? Já que temos agora a habilidade de chute de longe, a gente pode evoluir mais antes de treinar uma outra habilidade. Ou, de repente, a gente escolhe ser especialista em pênaltis. Vai que deixam ele bater. Vamos lá, a gente tá treinando chute também, é pra isso. E, no momento, só temos dois em chute, mas em breve a gente vai colocar mais. Aliás, já vamos deixar três aí garantidos, e quando a gente adquirir essa habilidade, vamos preencher aqui o quesito para ele ficar um bom finalizador. Porque no momento, cara, ele é horrível. Finalização 41, cabeceio é bom, 71, chute colocado 53. Realmente a gente tem que evoluir demais. A força do chute tá boa, 76, pode subir muito ainda. Como a gente se demitiu aí do Pau Futebol Clube, temos ainda que jogar, né, para cumprir o nosso contrato, que vai até esse aqui, ó, o último dia da janela, onde a gente vai ter que definir o nosso futuro. Então só temos mais esse jogo, e nesse espaço de uma semana do anúncio do melhor do mundo, a gente tem que cravar um time, mano. Por enquanto não surgiu nenhuma oferta a mais, e a gente só tá com essa, ó, se liga. Temos uma do Caen, estamos negociando com o Flamengo, olha só, Flamengo. E, cara, temos a opção de renovar com o Pau, mas ele se demitiu, né? A gente já deixou claro que era a última temporada e vamos só jogar isso aí pra fechar o contrato até o fim do mês. E pra essa nova temporada tá na hora de mudar o visu dele, né? O cabelo a gente pode alterar. E se liguem, ele fez o Moicano estilo época que o Neymar jogava no Santos e loirou também o cabelo. A barbinha, o bigodinho também deu uma crescida, ó, e agora tá mais visível. E com uma temporada o OZ, cara, cresceu 4 centímetros. O primeiro episódio ele tinha 1,90, agora já tá com 1,94 e deu uma engordadinha também pra 80 quilos. Seguimos sem fechar nenhum tipo de patrocínio, a gente compra chuteiras, a gente tinha comprado essa vermelha, mas ela já deu uma gastada, né? Tá na hora de buscar uma outra. Pra dar aquela moral pro Brasil, a gente vai usar uma chuteira nas cores. Vamos aguardar pra ver se ele pode também receber uma oferta da França. E as luvas também pra combinar, a gente já comprou essa, também essa vermelha, e tínhamos essa branca. A quarta luva que ele vai comprar é essa também nas cores do Brasil. E fica ligado, ó, mano, até que combinou bastante, né? Salve, salve então, manos! Chega chegando com mais um episódio do Goleiraço OZ. Provavelmente, certamente, o nosso último jogo pelo Pau Futebol Clube. Ele tá negociando com o Flamengo, velho. Será que ele vai pro Rubro Negro Carioca? Ou vai pra outro time da França? Ou um time menor do Brasil? Deixa aí embaixo se você tá curioso pra saber. E o futuro dele? Seleção brasileira ou seleção francesa? Vamos lá, arregaça no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram. Vire membro agora mesmo do canal e converse comigo diretamente no WhatsApp. E se quiser curtir futebol mobile também, Geração Gamer 2 na descrição. Obrigado pelos 20 mil inscritos lá. Só boa, moleque. Vamos ver como tá o time nessa segunda temporada. Bola rolando contra o New York. Que pena. Aí com o Renel. Abriu o jogo lá na ponta pro Ameca. Vai pra linha de fundo, olha pra área, vem puxar cruzamento. Vai pra jogada individual. Cortou ali pra dentro, tá correndo, correndo. Gás ele não falta, hein? Mais volta com o Bena. O Niort toca bem, vai tentando achar espaço. Tô achando o nosso time muito retranqueiro nesse início de temporada. Olha a bola ali. Se soco antecipou, hein? Tem mais Niort, tem boa jogada ali pelo meio.
voltam nas pontas, estão trabalhando bastante por ali, ó. Vai encarar o lateral, volta com o Small, olhou para a área, vem veneno, tira a defesa, sobra com o Bena, pode até chutar de longe, deu uma penteada, voltou com o Kemen, eles tocam, eles gastam tempo, posse de bola leve, tá quase 90, vai puxar essa na área, zagueirão tá saindo ali para dar o bote, já não pega, já não faz nada, mas o time tá muito apático nesse início, cara, olha só que facilidade que eles chegaram para fazer 1-0. Meu Deus do céu, sensacional, sensacional é o que eu posso dizer dessa defesa do AZ. Começando bem a temporada ali, mostrando que o reflexo tá em dia. Batida no cantinho, a gente espalma. Bola na área, Sissoko subiu, defendeu o AZ, encaixa firme e já lança lá pro nosso atacante. Segundo tempo tá rolando aí, o Renel tocou, era a tentativa pro Sissoko. Se der ruim, volta pro pai. OZ, já domina e já bate, né? Com a perna ruim, a gente fez um domínio meio esquisito. Escanteio pro Niortes, mal na bola, fechadinho, o primeiro pau! Sissoko era o Kemen, o capitão, testou ela por cima. Parece que o OZ deu uma tropeçada, ó, se liga. Na hora... Ah, ele caiu, velho. Ele tropeçou. Bola por cima, caraca, ela veio caindo de uma forma absurda, mas aí a gente já tava marcando a outra versão, né, o AZ tava ligado no lance, só deixou ela sair em tiro de meta, se liga, ó, olha como essa bola caiu do nada, o pau vai passar trabalho nessa temporada, hein, mano, olha o AZ tirando de soco, a sobra, o AZ de novo, espalmou pra escanteio, o time do pau não joga, velho, simplesmente eu só assisto o New York. Parece que a gente teve alguns jogadores vendidos. Não tô vendo o Armani ali, nem o Sabali. No momento, os dois melhores da última temporada não estão e preocupam, hein? Esse time aí vai passar trabalho. A gente sempre vai ter um carinho, acompanhar os caras. Mas sei não se são rebaixados aí pra terceira divisão. Tem mais New York. Olha só, eles tocam na maior facilidade do mundo, cara. Parece que estão no rachão. Vem batida por cima de novo. Sensacional, OZ. Esse jogo pode estar nos colocando em um grande clube do futebol mundial brasileiro ou sei lá de onde. O OZ, mano, tá fazendo um grande início. O primeiro jogo já tá pegando tudo. Aí tem o Bena, tocou, vem chute no canto pra fora. E mais bola, olha o Sissoko, salvou, sensacional, OZ, ele manda mais uma pra escanteio, pega, meu goleiro, pega todas, não dá vacilo, OZ, o terror do ataque do New York. E lá vem o Small, hein? Bola colocada na área, OZ! Encaixa ela, segura firme e forte. E olha a reposição, mano. Já na cabeça do nosso atacante. Mas aí ele devolveu, né? Devolveu bola pro Small. Vem o Niort. Vem mais uma reta final de jogo. Uma partidaça, talvez a melhor partida fora aquela que ele pegou 4 pênaltis. Fora essa, ele tá destruindo, mano. O que pode tá chamando, sim, a atenção de grandes clubes aí. E ele recebeu uma oferta. Vamos ver nessa bola. A batida foi pra área. Sissoko aparou pro Reynel. Vai bater, tentou o drible. E o pau sai jogando. Tem o Small. Reta final de jogo, um minutinho pro fim, hein? Olha, mais um cruzamento, mais uma pro Sissoko. OZ! Não tá de brincadeira. Reflexo purinho pra tirar essa de cabeça e ganhar o lateral pro pau. Vem bola ali. Nossa, olha onde o cara mandou. Na fogueira. Vai terminar o jogo. São 3 de acréscimo. Olha o OZ. Quem sabe a gente vai pro... Ai, não, né, velho? Um minuto pro fim, tem uma bola... Que pode ser batida direto. E olha o Sabali. Agora que ele entrou no jogo, OZ defendeu. Ele não faz firula, mano. É tipo o goleiro Santos do Flamengo. Faz defesa segura. Fim de papo, mas que partidaça, assa do OZ. Ele fez 8 defesas, mano, espetacular, um início assombroso do AZ, e tem gente já comentando várias sugestões aí do nome dele, até agora a gente ainda não revelou, mas em breve o AZ vai ter seu nome revelado, agora será que tem oferta?
E olha só, o AZ foi recusado pelo Flamengo, hein? O nosso agente tentou um negócio pro futebol brasileiro, mas eles têm o Santos lá, né? É difícil que a gente vai ter uma vaga. E temos aí o anúncio do Bola de Ouro, se liga que o Neymar Júnior levou! Em segundo lugar ficou o Rajá. Nossa, meu Deus, que time é esse, velho? Ele ficou em segundo. E o Tadic do Ajax ficou na terceira posição. Agora vou te mentir não, hein? Surgiu uma oferta do futebol brasileiro. Muitos achavam que ele ia pro Flamengo, né? Que a gente teve uma negociação aí com a gente, mas acabou o Goiás, que tá na primeira divisão, oferecendo 2 milhões pro AZ jogar e voltar aí, mano, a estrear, né? Pelo futebol brasileiro. E olhando a tabela, mano, é assustadora. O Goiás não tá tão ruim. 12º, eu achei que tava lá na zona do rebaixamento, mas a gente pode, inclusive, lutar por uma vaga aí no G6 ou, quem sabe, mano, não sei rebaixado e já fazer uma grande temporada. Lá o campeonato já tá na metade, né? Já que é diferente a temporada. Flamengo é o líder, Inter, vice, Palmeiras e Corinthians estão ali brigando também. E, caras, eu digo pra vocês, o Goiás tá fazendo uma grande campanha. É o único time 2,5 estrelas, o restante é 3 ou mais. Então vamos assinar, né, cara? A gente já não tinha mais contrato com o Paulo, teríamos que renovar ou ir pra outro clube. E olha só o elenco do Goiás. Pedro Raul é o artilheiro, a promessa de gols pra gente, e vamos lutar com dois caras de overall acima do nosso, o Marcelo Rangel, goleiro 74, e também o Tadeu, né, a lenda do Goiás, com 77 em overall. No banco de reservas, fora do banco, né, tem mais dois goleiros, Matheus Alves, 69, e o Marcos Dutra, 67. Então, cara, vai ser dolorido, mas a gente vai lutar e temos a moral de já ter sido convocado pra seleção brasileira. Então é isso, o AZ já tá sendo apresentado aí, rapaziada, vestindo o manto sagrado do time do Goiás. A camisa é linda, hein, de goleiro amarelinha ali, vai combinar com o cabelo do AZ. Contrato mais do que assinado, vamos dar início a mais uma, mano, etapa da nossa carreira que promete ser gloriosa demais. Vamos lutar até o fim, mano. Aí, demos sorte, hein? Já começamos com a número 12 no Goiás. Bom demais. E, rapaziada, vamos fazer a estreia aí na seleção brasileira contra a Inglaterra. Mais provavelmente ele não vai entrar em campo, ó. O AZ tá no banco. A gente, na teoria, é o terceiro goleiro. O Ederson tá em primeiro, depois vem o Alisson e o AZ só depois. Mas vamos ver. Vai que o Tite coloca a gente pra jogar contra a Inglaterra. É isso aí, o jogo é no Maraca, a torcida tá ansiosa demais ao fundo, os caras na expectativa de um jogaço. Não vai aparecer o AZ com a camisa do Brasil, né, já que a gente tá lá em terceiro. Mas olha só o fundo, cara, o Perebinha, mano, o Perebinha tá na seleção brasileira, o N11 eu ainda não vi. Pra quem não tá ligado, o N11 é da nossa série de atacante e o Perebinha era da antecessora ao N11. A gente teve mais de 115 episódios dele e ele jogava muito, cara. Segue aqui três personagens, então, né? O ZN11 e o Perebinha nessa série. Tem bola rolando, vamos em velocidade ultra mega aumentada. O ataque tem o Rodrigo, Neymar e o Pereba. Até agora segue 0-0 contra os ingleses e o AZ doidinho para ter uma chance. Vamos que vamos, amistoso pode acontecer de tudo, mas o Brasil não faz nada até agora, 0-0. Segundo tempo já rolando, hein? 50 minutos, gol da Inglaterra. Gol da Inglaterra, mano, aí complica, hein? Olha como tá o jogo. 61 minutos, o Brasil tentando empatar. O Perebinha tá ali no ataque, mas a bola não sobra pra ele. Inglaterra se segura pra garantir a vitória por 1-0. Tem substituição, mas é o Rafinha que entra no lugar do Rodrigo. Nada de goleiro. Cara, dá pra ver alguma coisa? Lance muito rápido, fim de papo. Perdemos. Agora temos o jogo contra a Holanda e, olha, o AZ novamente é a terceira opção no banco, mas vamos, é importante demais, cara, ir nesses jogos, mesmo que você não entre, pra torcer, pra ter mais chances e, quem sabe, um dia virar um jogador aí do time. De certa forma, é até bom a gente não estrear, porque ainda podemos ser convocados pra seleção francesa e decidir se vamos pro Brasa ou pra França. E é mais um jogo do Maraca, torcida novamente na expectativa. Vamos lá, tem bola rolando.
Brasil tem que fazer gol, né, velho? Vai acabar o primeiro tempo 0x0. O Brasil não atacou, hein? Não fez nada. Tô preocupado pra Copa de 2022, hein? O segundo tempo já tá rolando. O Brasil troca passes ali, mas não consegue furar a defesa da Holanda, que responde. Vai ali pra tentar o golzinho. O Brasil se recupera. Tem contra-ataque. Perebinha segue no ataque ao lado do Rodrigo. E o gol foi dele. Perebinha, vai que é tua, Perebinha. Bota lá dentro. Aí o gol do nosso camisa 18, Perebinha, brilhando até hoje nos nossos rumo ao estrelatos. Se liga na tabela. Rodrigo viu ele, deu tapa, o Perebinha já virou e meteu uma bomba no cantinho. Outra bola pra Holanda tentar o gol do empate, hein? Aí chegaram De Jong e tabelou, fim de papo. Brasil com o gol do Perebinha, olha ele aí. Brasil 1-0. E é isso, né? Agora o esquema é esperar pra gente fazer nossa estreia pelo Goiás. E a estreia é contra o Flamengo, velho. Que isso? O moleque já vai começar insano, então, essa estreia, hein? Tamo junto sempre, rapaziada. E até a próxima. Torcendo pro Goiás, quem sabe não ser rebaixado. E a gente consiga até, mano, lutar por um G6.